I think the girls with their nails done now. Rapaziada, mano, hoje o racha é aqui, mano, com a Mercedes do meu amigo Renan Fiorini, mano, AMG, tá ligado? Vai bater no meu carro aí, ô chifrudo! Ai, meu Deus do céu! Mano, olha esses carros, rapaziada, que lindo, velho! Mano, hoje é o grande racha contra o meu Jaguar F-Type 2.0 Turbo P300 contra a Mercedes AMG CLA 45, esse aí, ô? Nossa, aí, mano, é 2.0 turbo. É, reza a lenda que meu motor é mais forte, né? Reza a lenda? Mas seu carro é mais novo. Ai, meu Deus do céu, mano. Parado? O que acontece? Eu vou explicar do meu carro e você explica do seu. Mano, o meu carro, rapaziada, ele é ano 2019, tá ligado? Ele tem uma tecnologia, eu acho que até avançada pelo carro, tá ligado? Só que ele é tração traseira só, né? Uhum. E eu, o seu carro, né? É 4x4. É Mercedes-Benz CLA 45 Formatic, ou seja, Formatic, For, 4, Matic, não sei. Mas ele puxa nas 4. Mano, o meu, ele não tem lounge control, mas ele tem um dynamic lá que simula... simula um lounge control, ele sobe até 3.000 giros. O seu chega a subir até quantos? Ah, não sei quanto que é, não, mas faz aquele barulho bonito. É, mano, nossa. Rapaziada, eu acho que dos carros... Quem vai ganhar? Mano, eu acho que dos carros da casa, a Mercedes do Renan e o meu Jaguar... Jaguar? Jaguar? Mano, Jaguar? Mano, é os carros mais fortes da casa e mais bonito, mano. Isso, com motor, tipo, 2.0. 2.0, eu acho que é, de verdade. Como brincar com GTR, com bagulho assim. Ah, não, GTR nem tá na condição. Com que... Porsche não até brinca. Não, eu ganhei! Ganhei da Porsche. Hã? Ganhei? Quando? Ganhei, você não viu meu vídeo? Renato ficou com a cara no chão aí, ele me desafiou. Ele me desafiou com a. Não era clickbait, não. Ganhei. Ganhei da Porsche. E eu perdi da Porsche. Com esse carro aqui? Ih, meu Deus. Será que eu vou ganhar? Foi aqui nesse próprio lugar aqui? Não. Onde foi? Ah, foi aqui nesse lugar. Foi aqui mesmo. Ah, o meu racha com o meu. Mas eu quero desafiar o Renato aqui, cara. Eu quero uma revanche com a Porsche. Então, mas aí depois. Aqui é mais curto. Aqui é mais curto aí. O carro pula mais rápido. Isso, e. Vai dar uma briga boa, hein, mano. Sabe o que eu percebi? Eu peguei o carro do Renato escondido. Ele tem um delayzinho. Uhum. Na hora que ele pisava, o meu já tava saindo. Ah, entendi. Ah, o seu tem delay? Fala que não tem. Não sei se tem. Eu acho que tipo, eu fico pisado no freio e o acelerador lambado. Ah, eu também. Ah, o seu sai na hora. Tem que soltar o freio um pouquinho antes, porque tem um delayzinho também. Ah, imagina. Ai, meu Deus do céu, rapaziada. Então, mano, tá aqui meu Jaguar. Mano, eu acho que essa briga aqui, eu não quero cantar vitória. Essa aqui eu tô com medo. Eu tô com medo de perder. A gente vai descobrir hoje, mano, se é meu carro que arranca mais forte ou o seu. Aqui, hoje eu posso ganhar da Porsche também, então. Pode, pede repasse. Se nós empatar, eu pedi revanche. Isso. Ou se nós ganharmos, se perder, às vezes eu não perco tão feio, né? Uh-huh. Apesar que um centímetro, um milímetro é uma vitória do mesmo jeito. É, um quilômetro. Isso. Ai, meu Deus do céu, Renan. Vamos. Boa sorte pra nós. Vai, se você ganhar, boa. Se eu ganhar, melhor ainda. Ai, meu Deus do céu. E vamos aqui para os meus amigos. Quem vocês acham que vai ganhar? Coronado, se você falar que é eu vou reduzir o seu salário. Então é você que vai ganhar. Acontece, é? É. E você? Claro que é meu Messi, Nossa, meu Messi. Olha aqui. Aqui. Olha o porte do Messi. Olha a estrutura do Messi dele. Ah, meu Deus. Apesar que a sua lá, aquele envelopamento que o Coronado colocou, meio asporoso, né? É. Ele pegou segurar o vento, né? Aí é do Messi dos Magos aqui, ó. O adesivo ganhou 100 reais a mais. 100 reais não, 100 cavalos a mais de cavalaria. Mano, e aí, rapaziada? Boquinha, você que perdeu o Fusca, o que você acha? Vai perder também.
Nossa, ai, quebra. Nossa, quase eu tropecei no drone. Olha onde que eu pisei. Mano do céu. Você acha que eu vou perder também? Vai. É muito forte? É 4x4, né? Não tem conversa. Obrigado. Mas esse carro, se ele não tivesse luz acesa no painel, ia ser uma nave. Ia ser mesmo. Não quero, não tem. Pô, te dou uma pizza. Cara, Léo, tá, então vai ser você, mas eu tô... eu te dou o que você quiser comer. Então, Não, tô. Ué, o Toy! O Tobis? Não, o Bobs, eu falei. Não, vou falar a verdade, O Toy. Ali não vai dar, Léo, pra você, na moral. Isso. Ai, mano, nossa. Não, mano, esse é 4x4 dele que tá arrebentando o rabo do cachorro. Entendeu? Essa é 4x4. Se não fosse, daí não ganhava. Mano, eu só tenho o coronado que eu pago pra ele pra torcer por mim. James, eu pago você, mano. Se ele torcer pra ele, eu... Eu vou torcer pra você. Aí, ó, só que eu pago, vai torcer pra mim. Eu tô falando, mano, que eu tenho amigos de verdade, é só pagando mesmo. Falou amigos. Ele tá comprando amigos na casa dele. Eu compro amigos pra torcer por se mim. Se eu ganhar, vai trocar a cor do cabelo, viu? Verde. Não vai, não. Duvido. Que rosa, rola. Mano, na moral, rapaziada, sem mais enrolação, de verdade, eu tô com medo desse racha aqui, porque, realmente, mano, a Mercedes do Renan é muito forte, é 4x4. E, velho, o meu Jaguar é muito forte também, só que ele é tração traseira. Então, vamos ver qual carro vai arrancar mais rápido e qual que vai ganhar esse racha. Mano, já deixe muito nos comentários aí quem você acha que vai ganhar esse racha. Nem quem ganhar, nem quem perder vai ganhar ou perder, porque... Mano, gente, é uma brincadeira. Mas se eu ganhar, meu parceiro, vou zoar o 6. Se você ganhar, você vai me zoar o 6. Mano, partiu. Bom, rapaziada, bora. Já ligou o carro dele pra ligar o meu. Mano, sinceramente, tô com muito medo que o dele é 4x4. Eu acabei de descobrir que o carro do Renan, rapaziada, tem 360 cavalos de motor. Nossa. O meu de motor tem 300 cavalos. Agora, de roda, o meu tem 240. E o do Renan tem 310, alguma coisa assim. Tipo, perde um pouco de cavalaria na roda. Uhum. Então, ou seja, o Renan tem mais de motor e mais na roda do que o Jaguar. Ou seja, não precisa nem correr. O Renan já ganhou. Vou tentar ganhar isso aqui, moleque. Marcha. É, rapaziada, o bagulho tá louco aqui pro meu lado, hein? Falar uma coisa pra você. Não sei não, hein? Você tá dando dica pra ele? Não. Vai, bora. Ai, meu Deus, tô com medo, Renan. Bora. Mano, acredito, mano. Saiu bem, velho. Saiu bem, só que eu perdi. Nossa, ficou bem. Ficou papo, né? O que vocês acham? Levou brincando, Jaguar. Jaguar? Não, o Renan levou. Fácil. Na boca, Renan, né? Renan? Não, levou brincando. Olha, mas eu... Jaguar dá uma briga boa. Ah, mano, a Mercedes, velho. Ah, não, mano. Não, a Mercedes é uma não, mano. Não! Tá, pega! Ganhou! Dá, vamos dar uma resenha. O que aconteceu, meu amigo? O louco, é 4x4, mano. Véio, o bagulho não gruda no chão, velho. Você vai... Né? A bomba tá diferente. Ai, mano, a bomba tá arrumada. Toda vez que ela zoou ele... Ele descontou tudo de uma vez. Ele descontou tudo de uma vez, mano. Uma vez só. Ai, meu Deus do céu. Bora, rapaziada. Bora que eu não quero perder, não, mano. Você colocou na bandeirinha e forte. Ei, tá tudo certo. Tá no máximo de potência? Máximo. Você afundou todo o seu pezinho? O pé tá tudo embaixo. Ai. Ai, meu Deus do céu. Bora. Não vai. O dele sai muito na frente, mano. Muito. Vai. Nossa. Agora a Mercedes... Levou mesmo. Ele jogou um poste pra trás, o Léo tá aí. Pra quem você tá torcendo agora? Eu torço pro Léo ainda. O Léo ainda? Eu acho que ele vai ganhar a próxima. Olha o medo de ser demitido. Ele ganhou. Ganhou, claro. Ah, não, mano. Três vezes. Ah, não, mano. Eu não tô acreditando nisso, rapaziada. O carro do Renan é muito forte, mano. Não, é bagulho louco. Ai, não tô acreditando, mano. Não vai dar nem graça. Tô perdendo. Ah, não tô conseguindo, é um carro melhorado, né? A bomba arrumou. Depois de muito tempo, eu venho reconquistando meu espaço no mercado automobilístico, na casa dos Hunters. A bomba tava de volta, e mais forte, como não? Jaguar não saiu nem na foto.
Você nem na foto? Nem na foto. Não dou nem pra minha placa, foi coitado. Ô, deixa eu falar uma coisa. Eu nunca mais vou um carro. É, às vezes arruma, né? Vai dormir, moço. É verdade? Você duvida que eu ganhe essa? Duvido. Eu também. Cara, você tá que nem eu apostando na sinuca. Você não para nunca. Você quer usar racha. E você quer usar muito racha. Ah, mano, eu quero ganhar pelo menos uma, mano. O racha está te consumindo. Eu vou ter que ganhar pelo menos essa. Eu vou dar tudo no carro agora. Você vai dar tudo no carro? Vou dar. Tchau. Oh, que delícia. Bora, bora. Bora. Deu tudo no carro, ainda saiu machucado. Ah, mano, perdi 3 vezes, mano. Não acredito que eu perdi 3 vezes, rapaziada. Não, mano. Eu não perdi 3 vezes, não, mano. Vou bater no Renan. Para aí! Separa aí! Separa! Você vai ver, vou bater no C. Perdeu, quando você perdeu o pneu, isso sim. Ah, rapaziada! Ô, louco! Perdeu e quer descontar no carro. Moleque, morreu em calça da porra. Bate nele, bate nele, bate nele. Quebra ele, quebra ele. E tome, e tome. Vai. Ele ganha na corrida. Ele ganha na porra. Deixa os grandes brigar. Safado. É, teu carro ficou forte, eu não sou mais você. É no sol, eu mano. Vou ganhar da Porsche. Moleque. Arrebentei. Pô, acho que conta muito... Ah, é muito roubado, mano. Muito roubado. Parabéns pelo carro. Não, não, ó, os dois vídeos tem que gravar ao mesmo tempo, porque nós tá empolgado. É, isso. Vamos perder esse momento. E vem a Mercedes. Só você tá empolgado, eu tô bem triste. Eu tô empolgado. E vem a Mercedes conquistando o público de novo. E vem ela. Vou comprar outro carro, mano. Poxa, pô, vou posicionar a Léo. Mano, vamos lá. Tenta me imaginar, era. Ô, mano, tô na TV. Tá gravando, Bozé? Tá gravando? Corta pra segunda câmera. Ah, ô, câmera. Corta pra mim. Corta pra dois. Ah, rapaziada, mano, então... Renan, foi bom, foi bom. Parabéns, mano. Não foi tipo assim, pau a pau. O seu carro realmente tá mais forte. Não, é. Tá saindo na frente. É um lado que encontrei. Eu quero a Porsche, eu quero pegar ela aqui. Aqui? Porque o meu carro tem pulo. Isso. Já que a Porsche tem launch control também, né? Tem. E você ganhou da Porsche? Tem. Mano, é porque eu peguei escondido. E tipo assim, eu senti que ela tinha um delayzinho. Uhum. Aí eu aproveitei isso e eu saí na frente e a mantinha. Entendi. Ah, mano, eu perdi. Tá bom, foi da hora. Mano, gente. Não, falar a verdade. Eu vou falar a verdade. A história que eu tenho com esse carro. Não, merecia. Não, merece mesmo. Merecia. Merece. Só faz um ano com ele, só dando problema. Não, problema. Peguei com a bomba ruim. Isso. Agora tá top, não tem nenhuma luzinha acesa. Aqui, ó, não tá funcionando o teto. Pra agora passar tá, o chifre aqui, agora ó. Agora tá funcionando, gastei pra caralho. Não, bom. Tô vendendo também. Tá vendendo? Tô brincando. Tá vendendo agora. Dele, mano, ó a cagada que ele vai fazer, ó. Ela vai passar com o drone por dentro. Olha o jeito. Ah, ele tem sensor por baixo, boca. Uia. E ele sobe. Ele sobe. É. Rapaziada, já agora a F-Type tá aqui. E agora, mano, eu vou tirar o monstro da jaula. Sabe o que eu tenho aqui, engordado em minhas mãos? O quê? Um Camaro. Camaro? E o meu Camaro tá colocando nitro. O Camaro tá na oficina? Tá na oficina até hoje. Mexendo pra melhorar. Mexendo. E aí, assim que eu... Mano, ou eu vou trocar de carro e o Camaro vai vir. Tá bom, então. Demorou? Quero ver. E eu vou pegar o C. O Camaro, eu ganhei do Camaro, lembro, né? Eu lembro, mas agora ele vai... Mano, você vai ver. Quero ver, então. Eu vou trocar de carro, tá? Eu não preciso disso. Eu não vou trocar. Nossa, humildão. Mano, na moral, velho. Perdi. Não vou reduzir, mano, seu salário.
O quê? Não vai vou. Sim. Vou aumentar. Não. Vou aumentar. Tá louco. Vou aumentar. É pra diminuir. Vou aumentar. Não quero. Vou aumentar. Não quero. Não. Vou aumentar. Não quero. Eu perdi, é mano. É pra diminuir. Tá louco, vai aumentar meu salário. Que choradeira. Toda vez é desse jeito, mano. Eu vou ter que diminuir o salário dele daí. Olha as ideias. Quer aumentar meu salário. Tá certo, pô. Se não quiser, manda pra minha conta. É pra diminuir. Demorou, mano. Demorou. Boto, vou aumentar seu salário, mano. Aí, ó, viu? Você não trabalha por hobby, não? O coronel trabalha por hobby. Por hobby, eu conheço outro Batman. Ah, ele não perdi, mano. Eu torci por você. Ah, obrigado, mano. Ainda bem que eu pago meus amigos bem. É. Ô, Chifrudo, todo mundo perdeu. Todo mundo perdeu. E eu ganhei de você, pelo menos. Hoje deu. É, hoje deu foi do Nã. Tempo que tá arrumando bomba e... Ah, não, merecia, merecia. Turbina, merecia. Ah, até que enfim merecia. Ganhou alguma coisa. Pelo menos uma alegria esse carro tem que dar pra você. Pelo menos uma. É uma. Pelo menos uma. Vou dar gasto. Bom, rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou, deixa muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Demorou? Valeu. Falou e fui.